Oi, amiguinhos, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez para a gente ouvir mais uma história que fala sobre Jesus. E hoje a nossa história ela vai acontecer no mar. Isso mesmo, o que será que Jesus estava fazendo no mar? Nós vamos aprender. E como sempre, a nossa história ela está baseada na palavra de Deus. E a história de hoje, ela se encontra no livro de Marcos, o capítulo 4, dos versículos de 35 ao 41. Depois, conforme a gente sempre combina, você pede para o papai e para a mamãe ler essa história para você, tá bom? Então, vamos começar? Jesus, ele estava falando com a multidão perto do mar. E aí começou a anoitecer. E quando chegou a noite, Jesus então falou para os seus discípulos: vamos para o barco para atravessarmos a outra margem do mar. E assim então eles foram para o barco. E Jesus, ele estava muito cansado. Então Jesus, ele entrou no barco, só que Jesus foi dormir, porque Jesus estava cansado. E os discípulos ficaram ali no barco. De repente, começou a vir uma grande tempestade. O mar começou a se agitar e o barco começou a se agitar e começou a entrar águas dentro do barco. E os discípulos, eles começaram a ficar com muito medo. Eles estavam com muito medo. Então eles começaram a clamar o nome de Jesus. E começaram a falar: Jesus, Jesus, nós vamos morrer. E Jesus então acorda, e Jesus aparece, e Jesus fala para o mar: acalme-se. E de repente o mar se acalmou, as águas foram ficando mais calmas. Que palavra poderosa de Jesus! Jesus é muito poderoso. Então Jesus fala, vira-se para os seus discípulos e fala: aonde está a fé de vocês? E assim também é a nossa vida. Às vezes a gente fica com medo de algumas coisas que pode acontecer com a gente, não é verdade? Eu quero que você pense aí na sua casa, alguma coisa que você tem bastante medo. Pensa, e agora eu quero que você fale para Jesus sobre esse medo que você está sentindo, que você sente de alguma coisa. E eu quero dizer para vocês o seguinte, que quando Jesus, ele está no nosso barco, tudo vai muito bem. Jesus, ele cuida de nós. Você pode me falar: mas tia Gabi, eu não tenho barco. Como que Jesus pode estar no meu barco? Porque esse barco aqui, ele representa a nossa vida. E como que você pede para Jesus entrar no seu barco? Falando para Jesus entrar dentro do nosso coração. E agora nós vamos fazer uma oração para falar para Jesus entrar nos nossos corações. E eu quero também falar para você, papai, mamãe, nesses dias difíceis que nós estamos vivendo, às vezes bate um medo, bate uma insegurança, mas eu quero te lembrar que com Cristo no nosso barco vai tudo bem, porque Ele acalma a tempestade. Vamos orar? Senhor Deus, muito obrigado porque o Senhor tem cuidado das nossas vidas. Obrigado porque o Senhor cuida de nós. E queremos te pedir, Jesus, para que o Senhor cuide do nosso barco, que é a nossa vida. Que o Senhor entre no nosso coração, tire os nossos medos, as nossas angústias e que possamos ter sempre fé em Ti. Em nome de Jesus, amém. E agora nós vamos cantar uma musiquinha. Vamos louvar ao Senhor? Com Cristo no barco tudo vai muito bem, vai muito bem, vai muito bem. Com Cristo no barco tudo vai muito bem. E passa o tempo
Cristo no barco, tudo vai muito bem e passa o temporal.